Fala, meu povo, beleza? Site para comprar efeitos sonoros, mano. Site para efeitos sonoros. Soundsnap.com. É o melhor, mano. Tem pra tudo aqui que você imaginar, vocês já estão vendo, ó. Pra vento, tudo, mano. Tudo, ó. De cidade, tudo, mano. Tudo. Entra aí que vocês vão gostar, mano. Tem efeito sonoro de tudo aqui. E é muito massa, mano, esse site aqui. Só fazer o cadastro aí burocrático, burocracia simples de site mesmo e baixar os efeitos sonoros que você precisar aí no seu trampo. Falou? Tamo junto e é nóis, rapaziada. Top 1000 sites da internet, mano. É um ranking de 1000 sites da internet do mundo inteiro. Entra no canal que você vai ver. Falou? Tamo junto e é nóis.